As frutas são fundamentais para uma alimentação equilibrada, principalmente para as crianças. Pois é, mas garantir esse consumo está cada vez mais difícil com a disparada dos preços. A imensa variedade de frutas brasileiras tem ficado com o sabor menos doce. Estão um pouquinho mais salgados agora, eu acho, né? Por causa da pandemia, do efeito da economia. Cada vez está um preço diferente. Ah, a gente vai nas promoções. Comprar as frutas mais consumidas pelos brasileiros ficou mais cara nos últimos 2 anos, com preços reajustados acima da inflação do período. A alta foi de 32% para a banana, 35% para a maçã, 40% para a melancia, 44% para o mamão e 46% para a laranja. A falta de chuvas afetou as produções ao longo do país. E além dos fatores climáticos que afetavam a produção, houve também a questão do aumento dos custos do produtor por conta das questões dos insumos, sobretudo vinculado ao combustível. As perspectivas para os próximos meses são melhores. Aqui no Cinturão Verde de São Paulo, nas regiões que fazem o abastecimento dos preços nos grandes centros, nós não tivemos ainda nenhuma intempérie que pudesse comprometer. É de se esperar por uma estabilização dos preços, e eu até diria que os alimentos agora começam a contribuir na redução da inflação brasileira ou da inflação regional. A queda nos preços das frutas é importante ainda para estimular a ingestão desses alimentos, que são as principais fontes naturais de vitaminas. Atualmente, a média anual de consumo de frutas por cada brasileiro é de 68 quilos, menos da metade dos 140 quilos recomendados pela Organização Mundial da Saúde. Cada fruta tem características nutricionais únicas, mas alguns similares podem ser uma opção em época de preços altos. É o caso da pera para a maçã, do melão para a melancia e do limão para a laranja. Essa nutricionista entende que falar desde cedo sobre a importância desses alimentos ajudaria a incentivar o consumo e, consequentemente, melhorar a saúde da população. Incentivando a introdução desses alimentos nos ambientes escolares, porque é na introdução alimentar, é na fase da infância, onde a gente constrói, né, os nossos hábitos de vida. Então, trocar esse hábito de consumir cereais, biscoitinhos e chips por frutas, né? Porque as crianças gostam de frutas, naturalmente a gente tem o paladar para isso, mas a gente está perdendo por conta desses hábitos aí incentivados na infância.